Beleza. Falta um cocô, que eu não sei onde tá. Tá, agora é só guardar o tio se recompor ali. Vamos reeducar de novo aqui. Beleza, Galvão tá de boa agora. Tá livre, por hora. Matar alguém em missão aqui também agora. Vou mandar você, você tá level 3? Vai pegar pra mim madeira. Será que você é o cara da madeira? Como é que tá de comida aí? É bom fazer umas coisinhas. 25% de chance de encontrar recursos valiosos e chance do seguidor fazer cocô instantaneamente. Realmente, carne vermelha dá vontade de cagar da porra. Jogo apurado. Calma aí, tio, só fazendo uma reforma pra melhorar a sua cama aqui, velho. Aguenta aí, velho. Você tem mais dignidade pra descansar, né, velho? Pronto, pode dormir em paz agora. Perfeito, perfeito. Quais polares que eu tenho aqui mesmo, que eu não lembro? O colar de gerar devoção e de nunca dormir. E de aumentar a velocidade de movimento. Todo mundo, menos o tio que tá doente. Aumenta o total de fervor que você pode manter e permite que você lance uma maldição adicional. Três novas maldições aparecerão nas suas cruzadas. Vamos fazer isso daqui. Galvão se livrou, velho. Eu tinha que reeducar ele, não sabia. Acho que era só deixar ele preso lá que já resolvi. Possessões, vamos lá, pra ver se a gente melhora os demônios. Dinheiro é a raiz de todo mal, o verdadeiro mal é tirá-lo de mim. Desbloqueia ação de seguidor, cobrar dízimo. Colete dinheiro de um seguidor uma vez por dia. Desbloqueia ação de seguidor, subornar. Suborna um seguidor com 3 moedas para aumentar sua lealdade. Né, vou cobrar dízimo. Não tem penalidade nenhuma, então. Doutrina. Os que não tinham sido abençoados foram agora. Mais um abrigo feito, perfeito. Tá, agora tem que construir 3 decorações que pediram aí. Né? Uhum.
Na verdade, eu já tinha construído outra vez, né? Que outra vez o jogo tinha dado problema e tiraram o negócio aqui. Eu tinha feito esse jardinzinho aqui. Eu já vou lá decretar já. Precisava fazer outro negócio de pegar madeira, velho. Mas como não tem. Madeira vai muito, pedra sempre sobra, velho. Precisava de 15 madeiras. Pode ofertar aqui com o rapaz. Vender por osso. Eu vou vender carne de seguidor, cara, porque. Eu não vou fazer comida com isso, velho. Deixa eu te matar o seguidor instantaneamente. Agora te recompensa de Ifrit. Cadê o Ifrit? Cadê você, Ifrit? É, eu tive que sacrificar um pra fazer a missão, viu? É isso, o Ifrit foi embora, aparentemente. Pô, foi pro cantinho escondido cagar, velho. Ah, é, tá na expedição, é verdade. Verdade, verdade, verdade. Falta 5 madeiras, cara, pra eu poder fazer outro negócio de madeira. Cadê meu pau? Cadê meu pau? Perfeito, perfeito. É o que a gente precisava. Agora madeira não vai faltar. Ah, dá pra virar o Paranauê, velho. Liberei banheiro ainda, mano. Vou fazer aqui mesmo, ali atrás eu meto uma decoração, qualquer coisa. Nice, nice. Deixa eu ir pegando madeira agora aí. Aí dá pra gente fazer aqui uma comida de fruta pra ficar fumo. Uma é minha. Que eu vou fazer a missão daqui a pouco. Beleza, beleza, beleza. Fazer aqui o outro negócio agora que falta. Não, não é doutrina. É. Coroa. Acho que eu nem posso sentar ainda então. Tem que esperar recarregar a parada, velho. É, vamos ver quem é que eu vou escolher agora pra ir comigo na missão, velho. Quanto tempo falta você voltar, velho? Ixi, falta bastante. Vamos ver. Sai voando e retorna com corações vermelhos. É, mano, até no jogo do demônio eu sou suporte, né? É foda, velho. No jogo do demônio eu sou suporte, apenas. Atira projéteis periodicamente um inimigo. Isso aqui do Nelly é interessante, cara. Vamos ver se é do Nelly aqui. Venha, Nelly, vire um demônio. Boa.
Manopla. Ok. Você quer, amigo? Não muito tempo atrás, há meros 1000 anos, expulsamos a coroa vermelha. A heresia que ela pregava era intolerável. Ideais tão nocivos não poderiam ser permitidos. Para um pecado tão condenável, o castigo deve ser lento e doloroso. E com ganância e ambição escancaradas, ela tirou o sangue de vida. Que isso, cara? Pegou todo mundo aqui, velho. Aí é foda, né? Deixou todo mundo morrendo de fome na base. Ninguém sabe fazer comida se não for por mim. Sua religião não permite, mas a minha permite. E quem comanda aqui sou eu, como diria Capitão Nascimento. Isso aí é pra caralho, velho. Quem manda nessa porra aqui sou eu! O que é com um piso de lava, mano? O Jiren tá mais doente, hein? É velho mapa. Ok. Esse daqui não dá pra saber o que é, né, velho? Uma lojinha, acho. Vou pegar outro seguidor. Aqui tem coleta de recursos, eu precisava coletar recursos, né? Eu vou pra cá. Escolher modelo, em falta. Fragmento de pedra de lei. Quero modelo. Escultura de flores frondosas. Tá. Obrigado, gatinho. Vamos pra cá agora. O projeto desse demônio é bom porque ele ricocheteia. Beleza. Redemoinho é bom, já sabe. Espada vampírica. Sim.
Espada peçonhenta, daga vampírica, sim. A daga é mais rápido. Aí aqui a gente vai pra madeira, tanto faz. Chefão. Vou lá levar pro cara, inclusive. Ver se eu ganho alguma coisa. Daqui agora, vai. Esse campo de reciclar é muito inútil, velho. Tira um projétil quando usar sua arma, 10 segundos de recarga, quero. Aumentar o DPS, vambora. Não deu um coração esse cara ainda. Tô fudido pra matar esse bola. Zepar. Isso tá um dano legal até. Quando acerta. O cara acertou, mano. What the fuck? Nice. Nice, nice, oh, Caesar-chan. A única escapatória é a morte. Eu vou querer a Brubra, mano. A Brubra. Peguei muita madeira já. Falta uma run aqui e a gente libera o boss. No caso, a próxima é o boss.
Peraí, rapidinho. Deixa eu resolver a crise aqui, né? Que jogaram em mim. Simplesmente o cara tirou a fome de todo mundo, viu? Obrigado, chat. Coletar tudo, né? Tá estranho aparecer no celular, velho. Mas enfim, né? Eu deixei a comida no chão lá, os caras não comeu, velho. Gente, vem comer aqui, velho. Tem comida, vocês só não querem comer. Caralho, os caras não vêm comer, mano. Os caras cagam com minha comida que tá no chão, velho. Agora eles foram. Eles não queriam a comida do dia anterior, eles queriam a comida feita na hora. Olha o fresco, caralho. Essa casinha é só pra demarcar a área de fazenda ou ela faz outra coisa? Essa aqui é pra demarcar o lugar que eles têm que irrigar a plantação pra mim. Então tudo que tá em volta dessa área dela, eles vão irrigar. Eu queria achar um negócio pra eles plantar sozinho, velho. Mas esse eu não achei ainda. Tem que colocar aquele baú de sementes, na verdade. Tá, só deixar aí. Mano, quem que não comeu ainda? Eu vou comer, vai. Vamos desfeita do bagulho. Toca a baia, não. Toca a chama. Entra na madeira, perfeito. Agora vai dormir, vai dormir que você tá cansado. Acho que agora melhorou. Aí, a decoração tá feita, que você queria. E vai dormir, mano. Primeiro a gente dá a bênção e depois a gente faz o quê? Como diz, mano. Aqui, ó. Bênção e dízimo. Dá o dízimo. Pague o dízimo, Zangue. Vou ter que comprar o dízimo um por um, é foda, hein, velho. Cadê o negócio lá que a gente tinha visto de... Não, era aqui... Tem na agrícola, não... Era uma caixa, velho. Caixa de sementes, alguma coisa assim. Acho que já tem ela liberada, na verdade, não é aqui não. O que é isso aqui? Um lugar para os seguidores que não estiverem adorando, rezarem no decorrer do dia e depositarem devoção. Requer estátua de oferendas. Eu não tenho isso?
ficou doente aqui, ó. Vai repousar. Quem que não comeu ainda? E vai alguém pegar carne pra mim, velho. Pode ser o Hanatig aqui, ó. Boa sorte, meu jovem. Vou parar a cama aqui, né, velho? Que esse cara só tem vândalo nesse lugar, velho. Vou focar na cama do doente aqui para ele repousar melhor. Pô, eu tô sozinho trabalhando, quase terminando, e tem quatro trabalhando aí, vocês não estão nem na metade, velho. É foda. É muita competência. Caralho. Falta um. Não, falta não. Então, beleza. Aqui, ó, caixa de silo de sementes. Aí eles pegam isso aqui pra plantar. Acho que eu vou deixar... aqui? Acho que aqui é uma boa. Aí eles se viram plantando aí, velho. Agora como é que eu faço pra eles coletarem automático, é a questão. Isso que vai fazer eles plantarem automático, é por isso que eles coletem agora. Porque eles já estão regando e agora vão plantar. Mas vai faltar coletar. Tem dois doentes? Aí é foda. Vai depositar essas aqui. Por que o outro tá doente, o Helrin? Vai descansar, Helrin. Ah, aí chegou você, né? Puta, mas não tem nem espaço pra você, calma aí, velho. Tudo Will nessa casa, velho. O que você quer, Zang? Perdão, líder. Adoraria ter algumas flores das masmorras da Floresta Sombria, se você pudesse cortar pra mim. Eu tenho isso aí já, velho. Ele quer flor nova, aparentemente. Serve que eu tô na mão. Vou pegar um negócio de pedra aqui agora, hein? Só de pedra aqui embaixo. Ah, nem tem tanta quest assim, velho.
Mas eu tenho pegado o Tio Valdir. Peraí, Tio Valdir, fala com você. Fala a campanha. Agradeço muito, líder. Minha fé em você é justificada. Consigo ajudar a construção, tá muita zona aqui, velho. Não consigo. Não consigo ajudar, foda-se. E aí, meu jovem? Acabei de preparar aqui o lugar pra você, velho. E aí, alguém consegue entrar? Alguém que tá na live não entrou ainda, lembrando que não precisa ser sub, não precisa dar donate, não precisa nada, velho. Então deixa pra lá. Ah. Vai minerar pedra. Vai dar pra fazer aqui pra ajudar nossa situação. Dá pra fazer dois negócios de pedra ou mais um de madeira. Aí realmente não faltaria madeira nunca pra gente, viu? Fazer mais um. Tentinho na madeira vai ficar sinistro aqui, velho. A missão do Zang tem tempo pra acabar, velho. Tem que ir lá na Floresta Sombria então agora. Bom, não tá precisando dar sermão, né? Porque tá cheia a fé, tá de boa. Não adianta fazer comida aqui agora também, porque eles não vão comer, né? Eles são meio frescos com isso. E não vai ter como dar doutrina porque tá de noite, então. Deixa eu falar com o maluco dos cogumelos lá, ver se consigo entregar pra ele. É, eu tenho que ir lá ver o peixe se eu consigo fazer agora. Terminar a missão. Acho que tem 8 só, eu peguei mais que 8, velho. Aí é foda. Meu dinheiro tá baixo também. A lula, véio. Me dá uma lula, jogo. Madeira. Não existe lula nesse negócio aqui, mano. Eu peguei uma lula. Ah não, peguei um polvo. Porra. Não tem lula, mano. Me belisca, aquilo é um caranguejo? Você me deu tanto trabalho que pensei que tivesse fisgado uma baleia, ele é seu agora. Você viu o que é isso, velho? What? O que é isso, mano?
Lagosta, muito bem. Comprometido que está um pouco de tesouro. Faço ideia que é isso aqui, mas ok. E eu tenho o polvo também. Finalmente um polvo. Olha que puxei isso das ondas, soube que nenhum mortal usaria. É aí que você entra, cara. Perfeito, perfeito. Vou te colocar te devendo agora, tá, amigo? Porque não existe Lula nessa água aqui, velho. Boa tarde, senhores. Vim coletar meu dízimo aqui, velho. Ó, Cordeiro da Luz, será que eu posso pedir sua ajuda mais uma vez? O farol está em mau estado. Precisamos trocar os cristais que refletem a luz do mar. Será que você poderia encontrar esse material para nós? Não sabemos onde procurá-lo, mas se você conseguir, faremos uma oferenda para você. Primeiro deixa eu receber meu dízimo aqui. Cara, não faço ideia que cristal que é esse que eles pediram, velho. Nem eu sei o que é isso. Agora deixa eu alimentar o povo aqui, né? Perfeito. Acho que agora dá pra mandar uma doutrina ali, hein? Cheguei, galera, hora do sermão, velho. Ver aqui sobre trabalho e adoração. O que torna o seguidor virtuoso? Todos os membros do culto ganharão aspecto de fidelidade, gera que a devoção 15% mais rápido, ou todos os membros do culto ganharão aspecto de diligência, a velocidade de trabalho aumenta em 15%. Cara, a devoção tá indo bem rápido já, eu acho que trabalho é melhor, velho. Também abrange mais coisa. Ok. Só isso, galera. Obrigado pela presença, viu? Amanhã tem mais. E alguém não comeu a comida que eu deixei no chão. Que eu vou ter que fazer outra casinha, acho, pra eles cuidarem, né? Que, em teoria, essa casa aqui regue as plantações de proximidade. Eu vou ter que fazer outra dessa. Complicado, hein? Alguém pode vir aqui comer essas comidas aqui, velho? Vai estragar essa porra. Obrigado. Agora pra gente pegar esse tabernáculo aqui. Aí quem não estiver adorando reza no decorrer do dia pra depositar devoção.
mais um negócio desse, na real, né? Esse lugar tem bastante espaço, velho, senão eu não consigo fazer nada. Pode ser aqui. Ficar perto do nosso, da nossa igreja ali, velho. Agora na missão aqui, deixa eu ver. Escolhe um inimigo aleatório e explode próximo a ele. Cara, eu quero ver esse negócio de pegar coração no meu personagem aqui, vamos lá ver. Não tenho recurso pra fazer da oferenda ainda. Eu preciso de... cadê? 20 madeira, 10 pedra e dinheiro. Eu tô com falta de dinheiro. Tem que ir lá na Floresta Sombria fazer minha missão. Floresta Sombria, se não me engano, era esse daqui, né? É. Tem que ir lá pegar a plantinha pro meu personagem. Sopra um vento de mudança, consegue sentir? Ao nosso redor o mundo treme e muda. Antes estava imóvel, séculos de inércia gera ferrugem. Agora Leste caiu e as seis habitantes dessa terra começam novamente sua luta pelo poder. Já não os achara tão fácil de derrotar como antes. Então tá. Só acredito vendo. Pega isso aqui. Agora nenhuma flor. Mais dano durante a noite, perfeito. Tá de noite agora. Vamos pegar. O que é isso aqui, velho? Como é que tá aparecendo isso aqui antes? Quero ver o que é isso aí. Tá com o símbolo da coroa. Deixa eu pegar a semente do bagulho onde? Só tinha pedra aqui. O que, que tem aqui? Suas posses te acompanharão depois da morte. Nada pessoal, amiguinho, só precisava fazer minha missão. Interessante isso dali, hein? Thank you.
Lar de Crânio. O seguidor terá uma vida extremamente longa, o dobro do que se esperaria. Eles morrem de idade? Aí é triste. Não tem nem como, cara, superar o realismo dele. Ali tem que ter PHD pra jogar. Soltar em peixe. Se cair uma lula dele seria bom, né, velho? Primeiro é bom aumentar o DPS, mas vou pegar esse aqui e sair uma lula, velho. Que porra é essa, velho? Manopla é muito lenta, né, velho? Mas eu já tô com a dive da veneno. O demônio foi embora, mano. Vamos buscar coração, né? Provavelmente. Demônios Anjão? Cadê você, amiguinha? Era pra você estar aqui comigo? O cara meteu a fuga, gente. Ah, morri, não vi a bola de fogo. Pô, o demônio já me abandonou, cara. Sacanagem. Ainda bem que a gente manteve todos os itens, né? Eu só vim aqui pra fazer a missão mesmo, não tinha nem por que vir aqui. Então tá ótimo. Porra. Dale. Então até uma benção aí de presente. E agora você vai a Mimir. Já fez sua parte já, muito bem. O próximo vai esse cara aqui, velho. Esse cara aqui vai buscar pra mim madeira. Zanjão. Vai dormir. E aí, né, que eu tenho que coletar tudo sozinho nessa desgraça, né, velho?
Então, cara. Isso aí, vai plantando aí que eu vou colhendo aqui. Perfeito, só para dar uma acelerada aqui. E aí, filho, deixa eu trabalhar pela metade, cara. Tô regando com fertilizante, cara. Tô tacando merda no bagulho, basicamente é isso. Essa madeira a gente vai fazer. Deixa eu ver. Vou ter uma estação melhorada de coleta. Boa noite. Eu ia fazer esse daqui, né? Estado de oferendas. Vou deixar perto desse negócio aqui de reza. Fiz comida ainda porque, né? Senão ninguém come aqui. Pra amanhecer. Ok, hora da boia, senhores. Versão mista média. Interessante isso daqui, hein? Pode comer. Dá pra lançar aqui no meio aqui. O Ivo tá puto, por que você tá puto, Ivo? Agora ficou puto do nada, velho. Mas dá pra gente fazer aqui?
Cara, ligar um aqui, que né, mina, iluminação e tal. Essa estátua aqui. Já que não vai caber nada nesse canto aqui, né? Vai ter uma decoraçãozinha. Não dá pra colocar chão de diferente aqui no meio, né? Por que não tinha bagulho de piso então? Sei lá. Cogumelo pequeno. Não parece tão pequeno assim não. Mas aqui atrás a gente tinha deixado uns espaços aqui, ó. Vou ver se é legal aqui atrás. Então, mas eu não sei se é esse cogumelo que ele quer. Esse aqui tem oido, acho que é. Alguém ainda não comeu. A gente comer que é hora do sermão, amigos. Pronto? Ah, terminar de fazer a lanterninha aí? Boa. Hora do sermão então. Aqui vamos pegar essa fervor do virtuoso. Nice, nice. Aqui vamos fazer agora lei e ordem. Punir o pecado ou celebrar a virtude? Matar seguidor. Bloqueação de seguidor, matar. Uma solução simples para vários problemas, mas alguns seguidores podem achar desagradável, se estiverem acordados para ver. Ou... realiza um ritual em seu templo no qual você pode acender o espírito de um seguidor para um plano de existência superior. Todos os seguidores ganharão lealdade, que acho melhor, né, pô? Bem mais legal. Ok, perfeito. Essa é a famosa chupada dimensional, essa aqui. Perfeito, perfeito. Muito obrigado a todos pela presença no culto de hoje. E agora, volta só aqui, refinaria, consegue recursos para, acho que é tábua, provavelmente pedra trabalhada e barra de ouro. Ok. Deixa eu me abençoá-las, Anjão.
primeira coisa aqui. É trabalhar minério, eu acho que a gente pode colocar junto com essa coisa de pedra aqui mesmo. Esse cantinho aqui ficaria bom, talvez. Ok. Recursos consagrados são feitos de recursos básicos. Desbloqueio e construir uma refinaria para conseguir consagrar recursos. A gente mora na refinaria, é um seguidor e virá automaticamente para consagrar os recursos. Tá. Vai construindo aí que eu vou limpar aqui, gente. Tá uma sujeira esse lugar. Né? Deixa eu até salvar aqui, né? Porque vai que dá BO de novo. Em algum lugar, velho. Grande líder, rumor espalhando de que não temos comida suficiente. Prova que estamos errados fazendo as refeições. Porra, mas já fiz tanta comida, velho. Transforma pepita de ouro em moeda. Ah, interessante. Alguém vai lá trabalhar, vai lá. Caralho, é assim que transmuta minério, velho? É alquimia mesmo. Acho que por hora que tá de boa, velho. Fiz tudo que dá pra fazer. Mais uma coisa que liberou aqui que eu tenho que ver. Editar construções, eu não tinha visto isso. Ah, eu posso mover as coisas de lugar, cara. Aí é bom demais. Ok, isso é interessante. Não que eu queira mover uma coisa agora, mas... interessante, interessante. O que eu liberei aqui, velho? Acho que não tem nada então. Deixa eu ver quem que eu vou mandar comigo uma aventura ali, que a gente vai tentar matar o segundo cara agora. Opa, não é aqui pra prender não, calma. Bola de fervor, espalha inimigo aleatório explode. Inicia sua próxima cruzada com meio coração espiritual. Atira por aí periodicamente um inimigo. Acho que eu vou com o de ataque à distância aqui do Nelly, velho. Dependendo do boss como é que ele for, né, ele vai acertar mais. Vamos lá, Nelly. Deixa eu só comer uma refeição pra eu ganhar meio coração isso aqui. Segura as pontas que eu já volto aí, galera. Não sofrer o mesmo destino que Lash. Enquanto no meu tempo, você se juntará aos seus na morte.
Esperamos que sim, vamos lá. É bem que tem um negócio pra não perder item na viagem. Ah, machado não, mano. Machado é meme total, velho. Que isso? Olá, criança, eu conheço você. O Ratal é seu amigo, não é mesmo? É a cobra carioca. Reconheça essa coroa na sua cabeça. Ratal me contou tudo sobre você. Estou indo encontrá-la para jogar umas partidas de jogo da Bulgária. Tenho dívidas a pagar e dívidas a receber. Caguei, amigo. Se vira aí. Oxi, vocês me mandaram outro demônio? Caralho, que foda. Façam isso mais vezes. Obrigado. Quem que vocês mandaram? Ou não tenho que sacrificar ninguém pra isso? Não, é você, era um dos demônios. Vocês mandaram o outro. Eu não entendi o que ele faz, né? A carta do formato estranho aí, velho. Há muita chance de bom, esse bom melhor. That's a penis! De novo você, velho. Aquele que você serve, aquele monstro que acorrentamos, não ficará satisfeito até que você nos mate, os quatro. Você pode ter matado meu irmão Lash, mas não me matará. Não chegará perto dos outros bispos da antiga fé. Somos muito mais antigos e poderosos do que nosso querido irmão Lash. Achei que ele ia atacar meu seguidor de novo. Ah, o outro demônio foi embora. Parece que ela repele só, velho. Não dá dano, não. Perdi um coração azul só. Mas eu jogo eles, velho. Tem que jogar em cima da poça, eles só são jogados pra fora dela. Voltava pra tentar achar o corno do tarô. Esse daqui. Ganha coração azul quando mata os caras com chance. Aqui eu vou para troca de arma. Porque não dá pra ficar com essa arma aqui. E depois eu quero pegar o totem pra não perder o recurso que eu tô pegando aqui. Caralho. Essa arma é muito meme, cara, eu quero colocar urgentemente.
A taxa de ataque, dano total de armas aumentado em 1,2. A taxa de ataque, em teoria, é velocidade de ataque, né? Mas é melhor, acho que aumentar o dano da arma mesmo. Depois só pegar uma arma rápida. Saudades pelo meu demônio trazer coração pra mim. Nunca mais aconteceu. Nossa, veio pra caralho agora, velho. Foi isso. Navalha do Traidor não dá nada além de velocidade maior. Aceita, né? Fazer o quê? Nice, nice, nice. Não chegaremos nele de prima, velho. As armas que eu peguei foi muito meme nessa rua. Ah, velho, eu rolei. Na moral. Vou pegar pelo coração, amiguinho. Tava nem vendo o cara aqui. Sangue bom. Ao sofrer dano até chegar meu coração, todos os inimigos receberão 2 de dano. Dano do ataque com a maldição aumentado. Não, foi essa aqui a porta da morte. Caralho, jogo, me dá um negócio melhor aí, velho. De arma, de preferência. ...20% de chance de invalidar o dano ao sofrer um ataque. Thank you.
caindo na bola de fogo. Ah, caralho, bicho. Descobri não, eu cheguei a perder. É, amigo, sei não, viu? Mas vamos lá. Uma cama quebrou, cara. O que vocês estão fazendo na minha ausência, gente? Finalmente, estive esperando por este momento. Faça suas preces, criatura. Você não deixará esse templo com vida. Tá porra. É, amigo, só deixa eu fazer o porteiro rapidinho aqui. Vamos ver. Já comecei a tomar. Ah, ele cospe coisas. Ele pula, ok. Ele joga a língua dele. Bater nela, velho. Toda vez que ele pula aqui pra trás, ele joga a língua. Vai vir língua agora. Não dá língua não. Quem é esse cara batendo a língua, velho? A língua. Thank you.
tem um bagulho no chão. Para de pular, meu Deus. Por que só tem várias linhas, meu Deus? Anélio, tome! Caralho, muito bom esse demônio em cima dele, me deram aí, gente. Muito obrigado, velho. Ajudou pra caralho na luta. Ajudou pra caralho, velho. Tá muito bom também o combo de ganhar meio coração pra matar o. Mas o troféu, não precisa nem fazer o primeiro ainda. Não, pô, dificulta o próximo não. Ajude a Carneia a prevalecer. Herege, derrotado. Gostei de ver você destruir a Requete. A arrogância dela estava fadada a ser sua fim. Sua impiedosa cruzada contra a antiga fé aquece meu coração frio e inerte. Ele é o boss final, tenho certeza disso. E o pastor há de criar um caminho na floresta, rios nos desertos e luz na escuridão. Então tá bom, né? Salve, seguidores! E aí? De volta ao trabalho, camponeses! É, Nelly, vai dormir, já trabalhou bem. Opa! Boa, boa, boa! Madeira! Nice, nice. Zoom está se rebelando contra a sua fé espalhando mentiras. Zoom. Esteja preso. Vai ficar causando aqui, velho. Toma aí, uma lição de matemática pra você aprender. Seguidores aleatórios foram amaldiçoados graças ao chat. É foda esses seguidores, viu?
É, ele vai dormir, está doente, meu filho. Xalambaca. Quero descansar na minha cama, mas ela quebrou. Teria que dormir no chão agora. Putz, que foi, velho. Não sabia que ela tinha quebrado. Pronto. Pode ir. Vai também. Nossa, tem que coletar isso aqui, que preguiça. Ah, mas não adianta fazer o ritual de ascensão, a fé não tá baixa, velho. Aquilo lá é pra aumentar a fé. Como é que tem um passarinho aqui, velho? Tem um espantalho. Eu me lembro que só aumenta a fé, mas eu já olho lá. Não, velho, tô coletando, dá licença. Foi dormir que eu pedi? Só tem um na cama. Nélio, vai pra cama. Caramba. Pô, essa referência foi boa, hein? Não, não é pra ir de verdade não, pô. Só no jogo. Só. Nice. Banheiro externo é uma boa. Compartimento de cura é uma boa. Estação zelador faz o quê? Permite aos seguidores que limpem suas bagunças. Interessante. Confessionário, vai virar Big Brother agora, hein? Alto falando de propaganda. Não, vou fazer o banheiro. Fazer o banheiro e depois o negócio do zelador. Cagador famoso. Cadê o cagador, mano? É oficial, não sei fazer o cagador, velho. Acabei de liberar o bagulho, velho. Ah, tá aqui. Precisa de 5 tábuas. Ok, perfeito. Porra, não terminaram ainda, deve ficar pedindo. Esses meus seguidores, viu? Pegar carninha. Tá, o doente já está na cama. Acho que não vai dar pra reeducar os últimos aqui, né? Que isso, cara, vomitou aqui, é um vivasso. Comeu. Eu falei, ah, esse líder não me alimenta.
Tá, vamos para... Trabalho e adoração. Grandes líderes são amados ou temidos? Já dizia Michael Scott, eu quero que eles temam o quanto eles me amam. Essa que é o verdadeiro sentido de ser um líder. Tá, inspirar. Inspira um seguidor para aumentar significativamente sua lealdade. Substitui ação abençoar. Intimida um seguidor para aumentar sua lealdade. Um pouco além de fazer trabalhar 10% mais por 2 dias. Substitui ação abençoar. Tá, vou inspirar, porra. Vamos lá. Quero que eles temam quando eles me amam. Ou só respeito que teme. O Brasil é a prova contrária disso. Ao morrer numa cruzada pela primeira vez, sacrifica um seguidor para ser ressuscitado. Hã? Ah, tá. Não. Quando estiver em uma cruzada para voltar à base instantaneamente, receba um coração doente nas suas cruzadas. Ah, pode ser. Nice. Corações doentes causam dano a todos os inimigos na sala quando você leva um golpe. Belezinha. Mas ninguém colocou água nessa porra, né? Caralho, viu? Menos plantar as coisas. O ritual, vamos ver. Olha lá, é só aumenta a fé, véio, não é lealdade. Ah, não, lealdade, lealdade. É, mas 5 da mãozinha é fé, velho. Sei lá. Mas enfim, tá alto, não precisa fazer, velho. Isso aqui. Pra trazer alguém de volta à vida. Tá bem de boa, tá, velho. Isso aqui é só indicar desesperados, velho. Cadê o Hanatre? Mandei missão, né? Já que ninguém quer, eu como, né? Alguém quebrou a cama, né? Matheus quebrou a cama. Parabéns, Matheus. Tem 10 cogumelos agora, hein? Vou lá falar com o cara então. Fazer a pesca lá primeiro. Pesca e companhia. Assistia todo dia essa porra no domingo. Eu acordava cedo no domingo. Quando era mais novo, eu ficava assistindo pesca e companhia. E siga bem caminhoneiro. Adorava. Cara, peixe tem pra caralho, né? Só espero que tenha o que eu preciso.
Ok. Não vem Lula. Faz o L aí, peixe, pra eu ganhar um Lula aqui, velho. Faça o L imediatamente e me dê uma Lula. Ou não, velho. Mais 5 peixinhos, vamos lá. Ah não, tinha um escondido ali, tem 6. Acho que o peixe tava no meio da água lá ainda. Como é que eu peguei ele? Não existe Lula nesse lugar. Outro polvo, cara. É, amigos. Sem sorte, cara. Zero Lulas. O que as cartas têm para oferecer hoje? Ops, quer dizer, quais cartas temos a oferecer hoje? Mais 25% de dano durante o dia. Mais carta, mais opção para fazer combo na dungeon. A regra é clara. E nesse daqui. Velocidade de movimento aumentada, rolar nos inimigos causa dano a ele. Movimento aumentado é meio memes, não sei se eu quero não, né? Novato, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Toma aí seus cogumelos, amigo. Sim, dá pro Souza, me dá! Excelente. Vai dar bastante. Pega mais para Souza e o Souza vai te mostrar como fazer lavar e celebrar os seus seguidores. Souza, imagina que você queira algo em troca da sua dedicação, né? Claro, o Souza sempre paga pelas suas dívidas, toma isso. Não peguei o Lula, mas peguei isso. Isso aqui também é bom. 54 pedaços de um talismã sagrado. Talismãs são relíquias místicas que a coroa vermelha pode usar para desbloquear novas lãs. Desbloqueie e equipe lãs no altar do seu templo. É só visual, então. Todo esse trampo é para pegar um visual. Ah, eu fui pro lugar errado. Precisando de umas barras aqui, velho.
Como funciona esse jogo? Ele é um roguelike, um gerenciamento de base, velho. Basicamente. Bem legalzinho. Sei não, esse olho do Zoom tá me passando muita confiança não, cara. Deixa eu ver os casaquinhos aqui que a gente ganhou. É que se você dormir e fazer uma oferenda com uma lula, eu vou agradecer muito ele. Nosso irmão não, eu quero ver aqui na coroa. Aqui, ó. Ah, e dá bônus negócio. Dano causado aumenta após cada bate, mas é zerado ao sofrer dano, recebe o dobro de dano. Não. Maldições causam dobro de dano, que é o custo metade do fervor, mas os danos das armas de ataque corpo a corpo e a saúde diminuem pela metade. Ganha um coração doente toda vez que uma carta de tarô for sacada, mas 100% dos itens serão perdidos caso morra. Nossa! Saca 4 cartas de tarô no início da sua partida, mas nenhuma pode ser sacada depois. É bom isso aqui que você começa muito forte já, né? E também não tem tanta penalidade, velho. Dark Souls em Cartoon? Cara, não, ele é mais roguelike que Souls-like, velho. Todos os corações serão substituídos por 1,5 habilidade de corações azuis. Acho que eu vou com esse daqui, velho. Se pá. Os outros aqui é muito punitivo, velho. Ih, eu chamei a galera, os caras estavam dormindo, desculpa aí, gente. Agora vocês estão aqui, vamos aproveitar, velho. Desperdício de recursos ou fonte de sabedoria. Todos os membros do culto ganharão aspecto e respeito aos idosos. Seguidores recebem mais 5 de fé para cada seguidor idoso do culto. Ou todos os membros do culto ganharão aspecto os bons morrem jovens. Ganha 10 de fé se um idoso for sacrificado, assassinado ou consumido, mas perde 20 de fé se idosos morrerem naturalmente. Nossa. Não, respeito aos idosos, pô. Que isso. Que vocês estão aqui, vai. Tá, dá pra gente liberar aqui em cima. Ganha meio coração permanentemente, show. Nice, nice. Esse jogo é assim mesmo, novato, ele tem várias coisas que você escolhe na dura de outra jogatina aí. Tá bem sujo aparentemente o lugar aqui. Que isso, velho? Quebrou o negócio? Ah, você tá falando que o negócio ele se desfaz depois de um tempo, cara. Aí é meme. Quer, né, Lio? Meus ossos rangerem e minha visão esmaecer. Ainda assim, meu coração canta sabendo que dediquei minha vida ao seu serviço. Ó o poderoso cordeiro. Você tá velho, né? É isso que você veio falar pra mim. Nele atingiu a velhice. F, nosso primeiro velho. Mas, meu filho, cuidado pra não quebrar sua coluna, meu filho. Muita calma nessa hora. Vamos inspirar o idoso aqui. Perdi a força da vida e idade, grande líder. Resta-me poucos dias de vida. Gente, vamos mandar o Nélio pro céu? Vamos mandar o Nélio pro céu.
Quer dizer, pro inferno. O que você acha, Nero? Quer descansar? Quer conhecer o Clayton? Se citar ele volta jovem, vamos descobrir, né? Tá afim de fazer o teste, Nero? Jovem idoso vai falar muito forte aqui, velho. E acho que você não precisa trabalhar em nada, pelo que eu tô vendo. Só vai ficar andando pra, pra lá e pra cá reclamando sobre a vida. Vamos ver. Atenção, atenção, pega na minha mão. Trago vocês aqui hoje reunidos para a ascensão do irmão Nélio. Irmão Nélio, foi um prazer. Agora, vai pro inferno, como diria Pica-Pau. O inferno é pra baixo, tá? Nélio. Volte à vida. Dá pra chamar ele? Ah, ele vem com a mesma idade, ele não compensa. Ele volta com a mesma idade. Não dá, não dá. Ele vai voltar idoso de qualquer jeito. Imagina o cara subindo pro céu e vem uma mão e puxa assim: volta aqui, eu mudei de ideia. É deveras engraçado, não mentira. É engraçado, mas não adianta porque ele volta idoso. Ai, velho. Caramba, gasta muito osso fazer isso. Nem sei se compensa. Só pela piada, mas seria engraçado. O cara volta tipo, porra, mandou pra volta, eu sou Jesus, não, mas é isso aí. É isso, o irmão Nélio está de férias agora. Tá, vamos pegar aqui a estação do zelador agora. Vocês vão poder limpar a bagunça de vocês. Preciso de 5 tábuas. Cadê a aranha que tá toda hora? Salve, salve, aranha! Desce esse maluco aí, vai! Isso aí, né? Me ajudou a matar o boss, né, férias? Agora você vai voltar aqui, ó. Só a chance de voltar, né? Volte como outro seguidor.
Zoom aí, zoom. Apareceu pra você, porra. Ô, oh, mano, apareceu o bagulho aí, ó. Dá não? Aí é foda. Tubarão, tinha mal tubarão aí, ó. O que você fez aí, Zoom, pra aparecer agora? Zoom vai... refinar materiais. Ah, pegou um notebook, boa. Quem tá doente? Matheus ficou doente. Vai dormir. A Baby Shark é muito velho já, né? Tem que atualizar a piada. Ah, relaxa que vai ter muito seguidor aí no novato a zerar o jogo. Pô, não gostei daquele negócio acabar não, velho. Sinceramente. Acabou muito rápido, velho. Tem dinheiro pra fazer mais uma só. De level? Boa, boa, boa. Calamacana, pachalambaca. Boa, boa, boa. Não, trabalhar não, pô. Vai dormir. Aqui agora eu vou mandar. Agora eu tô com dois uns aqui, né, velho? O cara mentiu, vocês viram? O cara mentiu pra mim que não tava indo, vai ficar com dois personagens, vocês viram? É foda, velho. Deixa eu mandar o Helrin. Vai pegar pra mim. Dinheiro. Aqui eu precisava fazer esse daqui, mas eu tô sem dinheiro, então... eu não consigo fazer o refinamento? Líder, as 7 cozinheiras e meia nosso ponto pra falar nosso estilo de vida, hein? De novo isso. Pois não. Tá aí, mais uma chance de vocês participarem. Crie seu seguidor novato. Esse aqui é meu, deve ser meu primo, a aparência é igual, só muda a cor.
cara nem chegou e já vai como? Aqui, ó. Pra cadeia. Meliante. Toma aí umas aulas de matemática pra você também, ó. Você fica menos zureta das ideias, hein? Trabalho que não acaba, amigos. Vai pra cadeia, cara. Chegou se rebelando já. Pode. Tá quebrada. Não tem comando não, Zon. Você só vai poder escolher o que acontece na vila por completo e o que acontece nas minhas runs. Tirar assim você vai ficar mais obediente, velho. Por enquanto o senhor tá muito teimoso. Metendo dancinha pra galera aqui, velho. Tô chamando todo mundo pro X1 da dança, velho. X1, X1, lixo? X1? Pode vir dois, eu solo, velho. Subiu de Leon, subiu não? Curtou a breakdance, é carne, é, cara. Pronto, agora você pode sair. Agora você tá mais obediente, tá de boa. Só seu olho tá meio estranho ainda, mas fazer o quê, né? Daqui a pouco eu volto, eu acho. Palavrões não são permitidos aqui, velho. Só eu posso falar palavrão desse caralho. Acho que ainda não vai dar pra fazer o negócio, não precisa de barra de ouro também. Na verdade precisa de 20 moedas, banheira externa. E aqui eu preciso de 6 barras de ouro. Vamos lá ver o negócio da cobra, vai. Opa, é aqui.
Ixi, depois eu volto pra dançar mais, né? Pezinho de cabra tá doendo já. Ora, ora, criança, você chegou até aqui. Tá afim de jogar uma partida? Preste atenção, eu só jogo sério. Pô, eu sei moeda pra apostar, mano. Vamos ver se eu consigo jogar esse negócio de novo. Né? Primeira vez acho que foi sorte. Aí me quebrou. Nice, nice, nice. Aqui deu bom pra caramba. Toma na cara, na cara, na cara. Por favor, não venha o 5 do lado dele, velho. Show. Achei fácil. Que? Acho que você deve ficar com isso. Que isso? Imune a veneno. Ah, ok. Não falta muita carta pra gente pegar, não. Devo te agradecer, ao me libertar das minhas obrigações, você me concedeu aquilo que eu mais desejo, paz. Agora que eu ensinei tudo o que você precisa saber, posso passar meus dias jogando o jogo de Bulgária. Agora mesmo alguns amigos estão a caminho para jogar uma partida ou duas. Vocês com certeza são uma trupe barulhenta. Mas agora estou aposentado e posso curtir a vida. Então tá, né? Quebrada, cara? Tem uma mensagem de cama ali. Acho que é pra falar que eu não tô descansando, na verdade. Todas as camas quebraram graças ao chat. Ô, chat, viu? Caralho de chat, mano. Não falo nada pra vocês, velho. Dá vontade de deixar vocês sentando onde dormir, velho. Opa. Pronto, tá arrumado. Foda, né? O que é isso aqui, pacote da chama? Acenda o fogo purificador e cura mais devoção. O fogo purificador atrairá mais devoção. Né? Compartimento de cura. Pode ser interessante. Mas... Nossa, só lá em cima que libera... Nossa, é muito pra cima que libera o negócio. Missionário 2... Melhor isso aqui. Invoca dois demônios por vez. Aí sim, ó. Aí estamos conversando. Aumente a velocidade de crescimento de todos os terrenos agrícolas ao alcance. Também é muito bom isso aqui. Colete fertilizantes aqui para seus seguidores usá-los em terrenos agrícolas. Cara, acho que eu quero fazer isso daqui, velho. Realmente, né? Acho que depois de quebrar em todas as minhas canas, acho que alguém merece ser sacrificado. Reunião, reunião dos cornos. Reunião. Reunião. Vocês vão pagar por isso agora, velho.
Vocês acham que é assim? Vem aqui na minha live e quer causar no meu culto, velho. Vocês acham que é assim? Vamos acertar isso agora, velho. Eu vou dar uma chance de vocês falarem quem foi. Se vocês falarem pra mim quem é a pessoa certa que quebrou as camas, eu vou ser misericordioso. Vocês têm uma chance. Falem agora, ou calem-se para sempre. Quem foi? Eu sou um líder misericordioso, gente. Eu tô perguntando na moral. Se vocês não falarem quem foi, eu vou sacrificar duas pessoas. Foi você mesmo, Zoom? Você que votou nessa opção? Zoom, você foi o culpado? Você voltou em matar seguidor? Ah, não. Isso é ainda pior, é um crime mais grave ainda, cara. Isso é um crime mais grave ainda. Nossa, Zoom. Tá louco, cara. Não, não, não. A sua cópia vai pagar por isso, velho. Cadê sua cópia? Sua cópia pagará por isso, velho. Então, irmãos, junto vocês aqui hoje para o sacrifício de Zoom, que tentou matar um de nós durante a noite. O primeiro Zoom, né? Não o Zoom tubarão, o Zoom primogênito. Ah, isso é inaceitável. Vá para o círculo, Zoom. E não diga nada. Muito bem, muito bem. Tá louco, rapaz. Sua aposentadoria foi super de boa, né? Obrigado a todos pela presença. Pra finalizar, eu gostaria de mandar aqui um negocinho aqui. Possessões. Adoração individual ou cerimônia comunitária. Todos os membros do culto ganharão aspecto materialista. Ganha fé ao construir melhores alojamentos para dormir. Ou todos os membros do culto ganharão aspecto da crença em falsos ídolos. Ganha mais fé ao colocar uma construção de decoração. Melhor. Ok, ok, ok. Obrigado a todos pela presença. Galvão se horrorizou ao ver o sacrifício. Tá em choque, Galvão? Tá clambando? Dinheiro pra construir, né, velho? É, vou aprimorar o círculo ali de invocação. Aí agora a gente pode mandar dois demônios pra briga, velho. De cara. Cadê o Hanatri? Acho que eu mandei ele em missão, né? Tá o réu ali lá. Cadê o Hanatri? É você? Olha a campanha. Top. Nossa, quantas opções que o jogo dá pra vocês escolherem as coisas que vai acontecer, velho. Já falaram duas aí.
vez. Líder, me feriram gravemente no meu trabalho missionário. Posso morrer em paz sabendo que falei com você uma última vez. Caralho, ele vai morrer, gente. Caralho, o Harry morreu, mano. F, amigos. F total e absoluto, cara. O cara errou um tiro de 80% na XCOM, velho. F total e absoluto, velho. Coletar carne. Seu seguidor morreu, mas pensa pela sua perda. Cadáveres não fazem bem para a saúde e podem deixar outros seguidores doentes. Você precisa enterrar seu seguidor em uma cova ou túmulo para evitar que apodreça. Por outro lado, tem toda essa carne aí sendo desperdiçada. Penso da mesma forma. Irmãos, juntai-vos. Trago vocês aqui hoje para rezar em nome da alma do nosso irmão Helrin. Nosso irmão Helrin morreu com 42 anos, não conseguiu aproveitar a idade de velhice dele ainda. Então por isso acho que ele merece uma morte digna em paz, para que ele possa descansar de vez. Então, por favor, pressionem seus Fs novamente para trazerem de volta a alma do nosso pobre amigo Helrin. Peço encarecidamente que vocês mandem F para ele. Bem, com o poder dos Fs mandados, eu declaro que Helrin voltará à vida. Perfeito. A galera não ficou muito feliz com isso não, então pra finalizar, com festa, vamos dançar em volta da fogueira. Ei, tchalala, ei, tchalala, ei, tchalala, ei, oh, oh, oh. Perfeito. Eu acordei todos e perturbei essa noite? Mentira! Mesmo porque tá de noite agora, não acordei ninguém. É, deixa as pobres almas dormirem aí. Aqui eu ainda preciso de 5 tábuas. Mas acho que tá bom, já de ovelhinha por hoje, gente. A gente matou o segundo chefe lá. É divertido jogar esse jogo aqui, mas eu quero jogar mais coisa, velho.